Boa noite para o Rogério de Bauru, tudo bem? Obrigado pelo prestígio aí eu trabalho mais uma vez. Mas falando sobre o tema é, retificação de escrituras públicas, nós tivemos é, uma grande mudança nas normas de serviço nas normas de serviço da corregedoria atuais. Sétimo ofício, bom gente, legal, bastante gente chegando. Boa noite para todos, Distrito Federal aqui na área. É, mas voltando à questão as normas de serviço de São Paulo mudaram um ponto muito importante no quesito retificação de escrituras públicas na última atualização. Boa noite para o Felipe, meu amigão de Bauru. Boa noite, pessoal do ABC também. É, eu recomendo, quem quiser estudar um pouco mais retificação de escrituras públicas, joga lá no Google é, um texto do Paulo Geiger, que é o 26o tabelião de São Paulo e um baita de um profissional. Ele tem um texto que se chama Bobagens tabelioas. Tá? Bobagens tabelioas. Joguem no Google que vocês vão localizar esse tema. e Perdão, esse texto. E esse texto é muito bom. Vale a pena vocês lerem. Mas a verdade, gente, é que hoje nós temos no estado de São Paulo três mecânicas que nós poderíamos chamar de retificatória de uma escritura pública. Primeira mecânica é a cláusula em tempo. A segunda a ata notarial e a terceira a escritura pública de re ratificação, lembrando que re ratificação se escreve com dois r's sem hífen e isso não é consequência do novo acordo ortográfico. Muita gente escreve retracinho ratificação e tá errado. Se escreve corretamente re ratificação com dois r's, tá bom? Talvez quem se... que as pessoas que sejam da área aqui possam estar perguntando, professor, mas e a entrelinha? Cadê a entrelinha? E a entrelinha sumiu efetivamente. A entrelinha tinha previsão, re-ratificação, como a colega escreveu, exatamente, é assim que escreve. Não, é dois R's. A segunda colega aqui escreveu re-ra, e o ra com um R só. Esse ra tem dois R's. A entrelinha existia nas normas de serviço antigas, nas normas de serviço da corregedoria, e ela foi excluída. É o Gabriel em Minas, o, o que vocês chamam de aditamento, me parece que é bem semelhante à ata retificativa. Daqui a pouquinho eu vou dar o conceito dela, você confirma para mim depois. Mas vamos ver se é isso. Agora, a entrelinha era uma mecânica que servia para corrigir alguns erros é, que Ocorressem antes do encerramento do ato notarial. Erros que não envolvessem elementos essenciais do negócio jurídico, como preço, objeto, partes. Nós vamos até falar disso daqui a pouquinho. Mas a verdade é que a entrelinha, infelizmente, ela acabava sendo utilizada depois do encerramento do ato notarial. Pessoal, me avisa aí se travou, clica naqueles coraçõezinhos. Eu não sei se está travado ou não. Se alguém puder me dar um retorno, se o colega tiver com um problema aí na internet, pode assistir a reprise novamente. Mas acho que não está travado. Voltando à questão, a entrelinha muitas vezes era utilizada de maneira indevida após o encerramento do ato notarial. Às vezes, o que que acontecia? A escritura ia para registro, voltava. Precisava fazer uma correção e o cartório ia lá e fazia uma entrelinha depois. Depois. Pessoal do Concurseiro Guerreiro, meu amigão Evandro. Quanto tempo, hein, Evandro? A gente tá meio ausente esses dias aqui, mas um abração para você. Depois me confirma se chegou o livro pro, pro teu pessoal aí do blog, hein? Você me conta depois. Um abraço para Evandro do Concurseiro Guerreiro, que eu recomendo também que vocês sigam. Mas voltando, o cartório fazia o que? Ele pegava ali uma entrelinha e arrumava o traslado, devolvia para a parte e estava feito. Isso não pode. Aí me parece que as atuais normas de serviço da corregedoria vieram para colocar um ponto final nessa situação. Então hoje, como eu disse, nós temos três mecânicas de correção. Primeira mecânica de correção, cláusula em tempo. Arthur, quando eu uso a cláusula em tempo? Você usa enquanto o ato notarial não estiver encerrado. Pensemos numa situação: o escrevente já passou a escritura no livro, fez a leitura para as partes e, antes, da, antes das partes assinarem, ele apurou que, por um lapso, o dígito do RG do vendedor estava como 6, quando na verdade era 8. Antes do ato notarial ser encerrado, o que, que o sujeito pode fazer? Lá no finalzinho da escritura, antes da assinatura das partes, coloca em tempo, dois pontos. Por um lapso, constou o número do dígito do RG do vendedor como 6, quando na verdade era 8. Fecha aspas, as partes assinam o um ato notarial e o tabelião encerra. Essa é a cláusula em tempo. Bem fácil, né? Tranquilo. Agora... A partir do momento que o ato notarial está subscrito e encerrado, nós não podemos mais usar a cláusula em tempo. Aí nós vamos para duas alternativas: alternativa número um a ata retificativa e alternativa número dois escritura pública de re-ratificação. Arthur, quando uso a ata retificativa, você vai usar a ata retificativa quando o erro a ser corrigido envolver algum elemento do ato notarial que seja passível de comprovação documental. Então, a ata retificativa, tenham como pressuposto que, para eu utilizar a ata retificativa, eu tenho sempre que ter um erro que seja passível de apuração documentalmente. Ou seja, qual é a consequência lógica disso? Tudo que envolver declaração das partes não pode ser corrigido por ata retificativa jamais tá é a escritura de re-ratificação que nós vamos falar daqui a pouquinho. Eu quero um exemplo de ata retificativa eu vou dar agora para vocês nós estamos fazendo a venda de um imóvel cuja metragem é de 510 metros quadrados tá Por um lapso na escritura pública constou a metragem como 501. tá errado? Como é que eu posso corrigir? Pela ata retificativa. Por quê? Porque se eu olhar a descrição do imóvel que está na escritura pública e confrontar com a matrícula, que é um documento, eu vou perceber que a área é de 510 e não de 501. Erro apurável documentalmente. O que, que eu faço? Faço uma ata retificativa dizendo que por um lapso constou a metragem como 501, quando na verdade era 510, e encerro o ato notarial. Eu mesmo tabelião, tá? Cautela que é bastante importante, remissão recíproca, tá? No ato notarial que foi corrigido, anota que é, vamos falar já, Fabinho, mas com certeza pode. Nós vamos falar disso daqui a pouquinho, tanto para a ata como para a escritura de reatificação. Mas voltando à questão da ata retificativa, só para encerrar esse raciocínio, eu anoto na escritura pública. Originalmente feita que tem uma ata retificativa. Ou se a ata envolveu uma escritura de outro cartório, eu vou oficial o colega avisando dessa ata notarial. Tá? Eu já Fabinho, daqui a pouco eu falo essa questão do outro cartório, porque o que eu vou dizer vale tanto para a ratificação como para a ata notarial. Escritura pública de ratificação, quando é que eu vou usar? Eu vou usar quando eu tiver que corrigir algum elemento do ato notarial. Que envolva a declaração das partes. Lembrando, gente, que as normas de serviço de São Paulo trazem uma série de hipóteses da utilização da ata retificativa, vocês podem ler depois. Agora, na escritura pública de ratificação, eu vou corrigir algum elemento que envolva a declaração das partes. Por exemplo,. Existe no tópico à medida em que uma escritura vai avançando, nós temos o primeiro tópico que é a qualificação, o segundo, a descrição do bem imóvel, número de contribuinte, valor de venda, e nós temos um tópico no qual são declaradas é, uma série de coisas, tanto por vendedor como comprador. Por exemplo, o vendedor pode declarar que ele é, não mantém uma união estável ou que ele mantém é uma declaração. Se por uma, uma razão qualquer houver um erro nessa declaração, como é que eu vou corrigir? Eu vou usar a ata retificativa? E a resposta é que não. Não uso a ata retificativa, eu vou usar a escritura pública de ratificação. Tá bom? Agora, o Fábio perguntou: posso fazer uma ratificação ou uma ata retificativa de outro cartório? E a resposta é que sim. Você pode sim fazer. Como é que você vai proceder nesse caso? Você vai pedir uma certidão do ato notarial que você está retificando para constar no teu arquivo. Você vai, por cautela, confirmar a existência desse ato notarial no cartório de origem que o lavrou. Em praticando ata retificativa ou escritura pública de re-ratificação... É... Ah, mas pode sim, viu, Fabinho? Isso é bem tranquilo, não tem problema nenhum. Você vai fazer desde que o erro seja por esse exemplo que eu dei para você do 501, 510. Eu tenho como absolutamente tranquilo a possibilidade de fazer, por que, que não poderia? Você não está apurando o erro documentalmente, mas vai ter uma diferença prática que é exatamente o Rogério trouxe aqui, a questão que ninguém vai querer fazer isso. Vocês já estão adivinha... adivinhando o que eu vou falar aqui e não estraga a aula, <laughs> mas é brincadeira. Mas voltando ao caso, eu poderia fazer e aí depois que eu praticar o ato, ao invés de eu anotar no meu livro, eu vou oficial o colega a respeito do ato retificativo que poderia ser a ata ou a escritura pública de ratificação. Qual é a consequência prática disso? Fazer em outro cartório gera custo, porque toda vez que o tabelião for corrigir um erro imputável a ele, tabelião, ao seu cartório, essa correção não poderá ser cobrada, tá? Então, se se alguém vai lá no cartório hoje de Itaquá para fazer uma correção de uma escritura de Itaquá, eu não posso cobrar. É isento de, de, de custos. Previsão da, tabela, da nossa tabela e das normas de serviço, perdão, não é nem da, da tabela, isso aí está nas normas. Mas se eu for em outro cartório, olha o custo que eu vou ter: uma ata ou uma escritura pública, vou ter que pedir uma certidão. Então, o custo dessa, dessa correção vai beirar 400 reais, mais ou menos, hoje aqui em São Paulo. Acho que ninguém vai querer gastar, a não ser por uma questão territorial. Tá, existem algumas pessoas que preferem, existem algumas pessoas que até pelo erro não querem mais trabalhar com um determinado cartório e procuram outro. Então, bem tranquilo que pode fazer, mas a consequência prática é o que? É a questão da cobrança dos emolumentos, que me parece que vai desincentivar alguém. É, escritura. Isso mesmo, Cintia, se for escritura de ratificação. É uma escritura sem valor declarado. E a ata retificativa teria o custo de uma ata notarial, a depender do número de páginas. Tá? Mas eu acho que pouca gente vai querer. Eu já vi esse tipo de caso. E para o Fábio que perguntou, eu inclusive já fiz é, ata retificativa de escritura de outros cartórios. E essa, esse documento foi objeto de registro normal. É, então, eu, eu acho que. Essas, essas mecânicas hoje são bem práticas e ajudam demais é, o tabelião. Agora, qual é um problema que nós temos é, é, a respeito da, das, das correções de ato notarial? Pergunta: essa correção pode envolver elementos essenciais do negócio jurídico, como preço, objeto e pessoa? Por exemplo, eu vendo um imóvel para o B, aí as partes voltam para o cartório e falam que na verdade não vendeu para o B, vendeu para o C. Ou eu vendo o lote 1 e as partes voltam para o cartório dizendo que não vendi o lote 1, eu vendi o lote 2. Ou eu faço uma escritura e falo que eu vendi por 500 mil e depois eu quero falar que eu vendi por 1 milhão. E aí? Pode? É, é, eu posso fazer esse tipo de correção de elemento essencial e me parece, vejam o que eu vou falar agora. Esse assunto é um assunto como eu sempre existem assuntos e esse é um deles que envolve muito a noção e a percepção do tabelião quanto à prática do ato. Eu respeito quem pensa de maneira diferente da minha. Daqui por diante eu estou falando a minha opinião e eu vou dar um subsídio. É, para uma retificação que tem amparo no, em decisão do Conselho Superior da Magistratura, mas que eu não gosto também. Hoje, se, se a gente for analisar, eu acho inviável a retificação desses elementos essenciais do negócio jurídico. Eu acho que não dá para eu vender para o B e falar que na verdade eu vendi para o C. Para mim é um novo negócio. Não dá para eu falar que vendi o lote 1 mas na verdade vendi o lote 2. Se você foi tão desatento a ponto de, de, de não saber o que estava vendendo, você acabou constituindo indevidamente um negócio jurídico. Distrata. Sinto muito. É, tem que prestar atenção. Valor, muito menos. Eu acho que o valor de venda tem que ser bastante pensado e declarado na escritura dentro da realidade. A gente sabe que isso é exceção, infelizmente. Mas nós temos que batalhar para que as escrituras públicas, cada, cada vez mais, reflitam o valor real, o que é seguro para as partes. Tá? Agora, recentemente foi publicada uma decisão do Conselho Superior da Magistratura que autorizou uma retificação de valor pautado no que Na declaração de imposto de renda da parte. Tá? Eu não gostei muito do conteúdo dessa decisão, não, porque o tabelião se recusou a lavrar o ato e aí a Corregedoria, salvo engano, falou que era para lavrar por, co por conta de qual situação? Ela reconheceu que, com base na declaração de imposto de renda, conseguia-se comprovar que o valor declarado na escritura foi declarado de maneira equivocada. Porque é, foi declarado um valor diferente da declaração. E com base na declaração de imposto de renda, ela falou: pode corrigir documento particular. Eu acho que documento particular não pode nem deve nortear a atuação do tabelião, até porque a declaração de imposto de renda, infelizmente, nem sempre reflete a realidade patrimonial de uma pessoa. Agora, a mesma, a, a, eu não lembro agora me fugiu se foi a, a corregedoria ou o conselho, mas tanto faz no momento isso. A, a, os mesmos órgãos que, que determinaram isso que eu falei para vocês agora, em uma decisão mais recente, foi, foi abordada essa questão da retificação de valor em um contrato de hipoteca. E aí eles queriam o quê? Dizer que a escritura foi feita com um valor abaixo do valor real e trouxeram o contrato bancário que gerou essa essa hipoteca e falou, olha, tá aqui ó o contratinho assinado, o valor não é o da escritura, é um valor maior. E o mesmo órgão em um momento posterior falou o quê? Olha, esse aumento de valor envolve elemento essencial e eu não posso. Não vou poder e não posso, perdão, é, com base em um elemento particular, autorizar que se, que se altere um elemento essencial de um ato notarial. Veja como é difícil. O pessoal acha que é fácil ser tabelião, né? Mas em um prazo inferior a um ano, nós tivemos duas decisões totalmente antagônicas: uma autorizando a retificação de valor com base em um instrumento particular, e a outra dizendo que não pode. E aí? O que, que eu faço? Na minha opinião, opinião do Arthur, valor não se mexe. Você declarou que o valor é um determinado, seja ele qual for, esse é o valor do negócio jurídico. Você quer declarar outro valor, ou você distrata e declara o valor correto, ou então se valha dos meios administrativos e até mesmo judiciais para poder alcançar a almejada correção. Tá? Essa é minha opinião. Eu sei que há quem pense de maneira distinta. E goste desse raciocínio de comparar com um instrumento particular, mas opinião, como eu disse, é opinião. A minha convicção de tabelião não, não me leva a praticar esses atos de correção que envolvam elementos essenciais do negócio jurídico. Mas eu respeito bastante quem pensa de maneira diferente da minha e que acaba praticando esse tipo de ato notarial. Caminhando para um, um encerramento, gente, se alguém quiser fazer algum tipo de pergunta, fique à vontade. O que eu gosto de deixar sempre que eu falo de correção de escritura pública, e aliás, o tema correção de escritura pública, retificação, foi sugerido por uma, por uma das nossas seguidoras, que, que eu não, não lembro quem foi, mas ela pediu e eu estou aqui fazendo esse periscope. Quem quiser sugerir temas também podem ficar à vontade. É. Por e-mail, tá, por favor, porque é que eu não consigo lembrar depois. Mas o tabelião trabalha para não errar. Tá? A gente trabalha para não ter erro, mas nós somos seres humanos aqui. Nós temos tabeliões, temos colaboradores de serventias. Quem nunca aqui é, errou? Quem nunca? É, temas para concurso. Essa é difícil. Né? Mas quem nunca cometeu um erro aqui dentro do trabalho? Eu não conheço ninguém. É, é, vamos falar do distrato com os tributos já já. Mas nós temos essas ferramentas de correção justamente para nos ajudar a corrigir os erros que acontecem dentro do cartório. Isso não quer dizer, gente, que nós tenhamos que fechar os olhos e trabalhar mais relaxado. Pelo contrário, é. Posso fazer uma reatificação? Já já vamos falar também da pergunta da colega, que vamos ver se eu entendi. Mas a gente tem que é, é, sempre pensar que a, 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 o trabalho de correção. o juiz corregedor já disse que eu fazia mais correções que compra e venda. Pois é, então não pode pegar mal, né? E com a equipe. A equipe a gente tem que sempre falar o que nós vamos usar os instrumentos de retificação claro que vamos mas vamos usar com moderação tá porque não dá por conta disso trabalhar de uma maneira para trabalhar de uma maneira relaxada pensando no que eu vou corrigir tá não dá resposta para as perguntas distrato como é que eu faço um distrato é, distrato na minha opinião eu já ouvi gente falando o contrário mas não enxergo como é uma escritura com valor declarado Tá? porque ela está desfazendo um negócio jurídico e tem devolução de valores e em grande parte dos municípios que eu conheço o distrato é considerado fato gerador de TBI então essa é a questão tributária que nós temos a, que abordar escritura de é, perdão escritura com valor declarado e recolhe TBI porque normalmente está nas leis municipais pergunta o mesmo valor do negócio para ser lógico tem que ser porque se eu estou distratando eu estou desfazendo aquele negócio então você vai devolver aquilo que foi pago tá olha poderia é, escritura de doação legal podemos falar da escritura de doação também mas a ideia do distrato é que ele está quebrando um contrato se quebrou devolve valores, ou se quiser estipular a retenção de algum valor a título indenizatório, eu não enxergaria problema, mas é, o importante é que o negócio é desfeito e a base para esse TBI é o valor desse negócio que está sendo desfeito. Segunda pergunta que a colega fez, é, posso fazer, a resilição só pode ocorrer sem o registro ou com o registro também pode? Rogério, eu perguntasse, na minha opinião, o distrato, a resilição só pode ocorrer com escrituras que não tenham sido objeto de registro. Se registrou, transmitiu a propriedade e eu só consigo desfazer com um novo ato notarial de transmissão da propriedade. Sei que é um tema polêmico, mas eu acho que a escritura pública de distrato, o limite dela é o registro do ato notarial. É. é... Não deveria. Vamos falar já dessa questão que a colega falou do ITBI, mas é tema para outra aula, tá? É, mas falando, respondendo a pergunta do Rogério, é, erro de estado civil, ata retificativa, comprovável documentalmente. Rogério, a minha opinião é essa, o limite é o registro, tá bom? Tem quem pense de maneira distinta, mas eu não concordo. A Caroline perguntou: posso fazer ratificação no lugar de ata? Você até pode corrigir um caso de ata retificativa por re ratificação, mas não é muito prático, porque você vai ter que convocar todas as partes no cartório novamente. Ao passo que na ata retificativa você não precisa da presença de ninguém. O próprio tabelião pode fazer, tá bom? Última pergunta de hoje. A colega falou que no distrato não deveria recolher ITBI, porque tem jurisprudência, inclusive do Conselho Superior da Magistratura, dizendo que o fato gerador do ITBI é o registro. Colega, todas essas teorias maravilhosas. Se tiver travando aqui, alguém me dá um toque, mas eu acho que pode ser a internet do colega. Todas essas teorias lindas e maravilhosas e de que o, o fato gerador é o registro, eu adoro essas correntes, mas academicamente, tá? como tabelião, e tabelião trabalha com forma, eu tenho que me ater ao que está escrito na lei. E se a lei fala que tem que recolher ITBI no distrato, eu vou recolher, porque se eu não recolher, eu vou ser fiscalizado pela Prefeitura Municipal. Eu não tenho dúvida nenhuma disso. Existem municípios que até preveem o Itbi no compromisso de venda e compra e aí eu vou, eu vou dizer que não é que isso é inconstitucional e não vou recolher não, não não dá eu posso até aceitar se a pessoa me trouxer uma ordem judicial de não recolhimento beleza se a prefeitura me apresentar uma guia reconhecendo a isenção beleza eu, Arthur, vou reconhecer por minha conta e risco essas situações? Jamais e não recomendo. Porque por mais que você tenha precedentes judiciais a respeito disso, esses precedentes certamente não vão te ajudar no momento que você for fiscalizado pelo município. Até porque tem várias decisões que falam que o, a sede para se discutir isso aí é o canal jurisdicional e não o extrajudicial. Na tá? minha opinião também, é, se alguém tiver... Uma, uma distinta eu respeito, mas eu acho que a gente tem que se ater ao que está na lei municipal. Tá bom, gente? Então, essas eram as colocações que eu tinha para fazer hoje a respeito do tema retificação de escritura pública, que eu espero que tenham sido proveitoso. É... Meu e-mail delguercio, arroba, delguercio .com é delguercio.com.br se alguém quiser pedir a apostila do protesto, pode pedir por ele também. Vamos voltar com mais uma transmissão essa semana. É, eu eu dou muito, Legal, legal. Eu acho que é interessante isso a colega que está falando. Agradeço quem está elogiando aqui. É, quem quiser pedir a apostila do protesto, pode pedir lá no deucio, arroba delguercio .com E fiquem ligados para a nossa próxima transmissão, porque nós vamos ter o sorteio de um livro para quem tiver interesse, para quem estiver acompanhando, tá? A gente vai fazer essa essa situação para que nós vamos fazer o sorteio, perdão, para quem estiver assistindo no momento e nós vamos pensar aqui numa mecânica para poder fazer esse esse sorteiozinho. E pessoal, quem quiser saber um pouquinho mais também sobre o direito notarial e registral e sobre o nosso trabalho, é, sigam as nossas redes sociais, Facebook, YouTube e LinkedIn Tabelião Delguércio. O nosso Instagram é o Insta Cartório e vocês podem acessar o nosso site também que é o www.delguercio.com.br. Temos um canal no YouTube, Cintia, com alguns vídeos. Procura lá por Tabelião Delguércio, tem até palestras e aulas que eu gravei disponíveis. Ganha que ainda mais corações ô Felipe aí vai ficar, eu não sei como é que eu vou apurar isso daí depois, seria uma boa, né? Próxima transmissão deve ocorrer aí sexta, sábado, domingo. Eu vou colocar como pressuposto para o sorteio que seja corintiano. Vocês estão de acordo ou não? Tem que ser, né? <laughs> Mas vamos ver, eu vou tentar ver essa questão do coração. A gente pensa aí depois alguma coisinha para tá, para estar tá fazendo. Mas é isso aí, gente. Eu desejo uma boa noite para todos vocês. É, agradeço pelo prestígio ao trabalho. Agradeço por vocês estarem aqui acompanhando e, e muito obrigado mesmo. Espero que tenha sido útil e um bom restinho de semana para todos vocês. Fiquem com Deus aí até a próxima. Tchau, tchau.